Alô, João Paulo, chamando o Carlos. Cadê os pacos autografados? Ô, Carlos. Só para não ter maluco.
Nesse exato momento, galera, a minha câmera ela para de gravar, mas o que acontece é que o Baianinho acaba bicando a bola, deixando a bola aí relativamente fácil aí para o Maicon. Eu já vi o Maicon matar essa bola várias vezes, mas infelizmente nessa jogada o Maicon falha e acaba deixando a bola muito fácil para o Baianinho matar. O Baianinho vence essa partida e abre o placar de 7-8 para cima do Maicon. Thank you.
né, zagueiro? É jogo duro. Esse jogo aí, Maico, é jogo duro e nós temos sempre que brincar, sempre brincando, porque é uma animação boa, eu e ele jogando, tanto faz ganhando ou perdendo, mas aqui a animação é boa. E a galera, nossos fãs, tá tudo aí nos assistindo, sofrendo junto também. Tamo junto. Falamos do Lúcio! Valeu! Valeu! Valeu. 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 Valeu.